tentando sair, sendo impedidos de sair, jornalistas sendo impedidos de sair. Eles agora estão tentando pular a janela por lá. Olha só. Bastante confusão por aqui. Eles chegaram e quebraram a porta. Os jornalistas estão impedidos de sair. Agora a polícia juntou as pessoas ali atrás. As pessoas que tentaram entrar para ali pularam lá para baixo porque quebraram essa porta lateral aqui da fachada da Câmara de Curitiba. Retorna ali, ó! O militar tenta impedir a invasão da Câmara